E aí, felas, tudo bem com vocês? Jardim Batista. E mais um vídeo. 5h10 da manhã. E já estamos rodando. Bora que hoje é dia de longão. Maratona tá chegando. Faltam mais ou menos 22 dias. Maratona de Blumenau. E hoje a ideia é tentar fazer um longão. Entre 28 e 30. Esse ciclo aí não tá saindo tão bem encaixado. Mas vamos lá. Vamos fazer o que dá pra fazer. E tentar fazer bem feito o que tá rolando fazer. Quase 6K. E hoje tá tenso, feras. O corpo tá bom. Tô descansado. Mas a cabeça tá jogando contra o tempo todo. Tá doido. Acho que eu nunca iniciei um treino assim. Tá tenso. Uma hora parece que tô com dor de cabeça. Outra hora dá dor nas costas. Outra hora eu penso que podia estar em casa. Vamos lá. Vamos ir um pouquinho mais adiante. Bom, e para dar uma distraída no cérebro, tô cortando por uma rua aqui, aleatória, pelo meio do bairro, rumo ao Parque Barigui. Acho que é a rua Francisco Rocha. Pelo menos tá distraindo. Dá uma desligada na mente. E é uma rua com bastante subida e descida. Mas vamos lá, bora. Olha aí, felas. Vai ter prova por aqui. Agora que eu lembrei, deve ser os 15K de Santa Felicidade. Aí, ó. De repente, no treino aí, eu pego a galera correndo e vou no bolo. De repente, ajuda a minha cabeça. Vamos ver o que acontece. Muito bom. Legal de ver. Deu até um ar, saber que eu não tô sozinho aí na peleia. Iu!
Chegamos no Parque Barigui, fellas. Aí, ó. Primeira meta do dia cumprida. Quero vir até aqui. Seguimos. KM12 meu. KM9 da prova aqui. Galera vai vir de lá. Então vou ir até a largada. E aí volto na contramão um pedaço. Só para acompanhar o pessoal que tá correndo. E assim lá no pórtico de largada, eu posso usar o banheiro também. Iu. Aí ó, time. Galera das distâncias que não é o 15, acho que 5 e 10, já largaram. Dale! E é isso aí. Vou na contramão, chegar lá no pórtico e ver como é que tá. Aí, ó. Aí, ó, galerinha. Galera do 15 já largou, ó. Estamos chegando ali na largada. Já dá um ar na cabeça, né? Já dá pra gente se animar. Bora. Isso aí, fellas. Tô no KM15. Saí ali da largada da prova agora, 15K de Santa. Fui lá ver se eu arrumava um banheiro, mas não achei. Aí pra não perder tanto tempo, toquei o pau. Vamos seguir aqui agora. E a ideia é fazer o percurso aqui. Agora que não tem ninguém já, não atrapalhamos ninguém. E seguimos os cones. Show? Então bora, vamos lá. Tô com a aguinha aqui, só seguir. Isso aí, time. Pela prova ali em cima, quilômetro 2. Mas como eu não tô na prova e acabou minha água, eu tô cortando aqui por dentro do Barigui. E eu vou pegar eles ali na frente, no KM6. Na hora que eu passei pra lá era isso. Aí eu já abasteço de água e sigo o meu treininho. Até pensei de seguir a prova ali, mas eu não sei se chegando no final encontraria alguém conhecido. O Vaguinha Vivi, acho que iam fazer essa prova. Mas se eu não encontrasse, eu ia ter que me virar e voltar para casa de ônibus ou de Uber. Mas eu tô sem celular, então resolvi não arriscar. Tô com 19, quase 20K até em casa, dá mais 8 daqui. Então vou voltar correndo. Melhor assim, já deu um ânimo seguir um pedacinho do percurso na ida, já ajudou a cabeça. E agora estamos mais perto do que longe. Bora. 4,43 de média, ritmão moderado. Parei ali agora, tomei um gel, o segundo de hoje. Tomei uma cápsula de sal com uma hora. E avante, bora que bora. E nem amanheceu ainda, ó. Neblinona, dia cinzento, mas pro treino vai bem. Que aí tá fresquinho. Bom, time, ainda não falei pra vocês o que eu tô usando hoje. Bonezinho Calendi, camisa Ecofly da Bird, que é parceiro aqui do canal. Então se você comprar pelo link aqui embaixo, com o cupom FELAS, você vai ganhar um desconto. Vai estar fortalecendo aqui o canal. Bermudinha da Adidas. E nos pés, meia New Balance e Vaporfly Next 2
Então hoje já é um simuladinho também para maratona. Algumas coisas que eu pretendo usar: tênis, meia, camiseta, só o short, que provavelmente eu vá com o Eagle da Bird, que tem os quatro bolsos e aí me ajuda também. Show? Para marcar isso tudo, Velho de Guerra, Forerunner 235. Quase KM28 já. Já tô próximo de casa. E, cara, fim das contas, 4,44 de média até agora. Ter mudado o percurso, encontrado o trecho da prova lá, cara, deu uma esparecida na cabeça. A cabeça parou de tentar me enganar, como foi no início. E às vezes é assim, tem que persistir pro teu corpo entender que você vai até o fim, porque é você contra você, não adianta. Então não dá pra desistir do primeiro sinal que a mente manda pra tentar te enganar. E no fim, tô me sentindo bem, tô bem cansado, claro, mas o corpo tá bom, tô sem nenhuma dor. Aquelas dores do início do treino, ó, foram embora. Provavelmente estava aqui mesmo, ó, tentando me engambelar. Aí, ó, KM29, ritmo moderado, conseguindo manter ainda aquela média ali, 4,40, 4,43. E seguimos. Hoje tomei 3 gels, 2 cápsulas de sal, e foram mais ou menos 600 ml de água, que foi pouco. Mas é isso, tem que me hidratar mais durante, como eu já disse para vocês. Mas agora chegar em casa, hidratar bem, repor os eletrólitos, principalmente com isotônico, alguma coisa assim, bastante água e relaxar. Eu hoje sinceramente achei que não ia sair, fellas. Bom, fellas, finalizando o vídeo por aqui. Olha só, bateu 30K, 2 horas 21, 4,44 de média. Queria agradecer a companhia de vocês. Se você chegou até aqui, gostou do conteúdo, se eu te motivei, te ajudei de alguma maneira, fortalece meu trampo, deixa aquele like, se inscreve caso ainda não seja. E sugiro a você que, se quiser dar uma forcinha extra, clica aqui embaixo no botão de seja membro, e assim, com um pouquinho, você vai me ajudar um montão a seguir esse projeto, a seguir esse sonho de fazer esse canal crescer e levar conteúdo de corrida, de bike, de aventuras aí pra vocês, de trilhas. E é isso, conte-me. Então é isso aí, vou finalizando por aqui. Treininho quase no fim. E é isso. Se você não foi ainda, vai treinar. É você contra você, sempre. E dito isso, gostaria de desejar a todos vocês ótimos treinos. Aguardo vocês nos próximos vídeos. Nós estamos juntos aí. Falou, valeu!